Bem pessoal, a XRP segue pesadinha, se segurando na mediana do canal de Keltner. Vocês vejam que o corpo real desse candle vendedor hoje, apesar dela estar tá subindo mais 0,45 aqui pela métrica da TradingView ela está se segurando aqui com o candle vendedor na mediana do canal de Keltner. Segue fazendo topos descendentes, fundos ascendentes é uma clássica figura triangular de acumulação justamente porque depois que ela se livrou da nuvem de shimoku ela segue transitando por cima do setor avermelhado ela vai ficar mais leve quando ela iniciar o trânsito por cima do setor esverdeado em que ela sofre aquela repulsa magnética própria do trânsito por cima do setor esverdeado como aqui ó como aqui é isso que vai acontecer ela vai explodir um pump espasmódico para buscar essa acumulação subsequente que foi esse suporte desenhado na altura de 0,60 e que aqui vai se comportar como uma resistência, fazer uma onda 2 e numa onda 3 buscar esses cumes aqui na faixa de 0,90, podendo bater 0,95, talvez até um dólar. Na projeção, as, as linhas da nuvem estão flat, porque justamente ela está pesadinha em razão do trânsito por cima do setor avermelhado. Já já, isso aqui vai abrir uma bela espessura esverdeada quando ela iniciar o trânsito por cima do setor esverdeado tá bom pessoal daqui a pouco eu volto com shiba inu Chile chz vou fazer teses XTZ hoje é outra blockchain é que a gente não pode deixar de ter na carteira tá bom e a Vax também que também que é outra blockchain que cresce exponencialmente tá bom pessoal daqui a pouco eu volto e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo grande abraço até daqui a pouco